Atenção emissoras que fazem parte da RCT, Rede Comunidade de Televisão, para a formação de rede. O mês dedicado às mulheres chegou e as ações preventivas já começaram. Durante o mês de outubro, uma programação será realizada pela Prefeitura de Sapiranga. O intuito das atividades é conscientizar a comunidade sobre a necessidade de se prevenir contra o câncer e outras doenças que afetam as mulheres. Em 7 unidades básicas de saúde, UBSs, e de saúde da família, USFs, serão oferecidos coletas de exames de pré-câncer, solicitações de mamografia e testes rápidos de HIV, sífilis e hepatite. O serviço de saúde esteve disponível no sábado, dia 15, e será oferecido no dia 22 de outubro, das 8 horas ao meio-dia. No último final de semana da programação, será a vez da unidade sanitária e das UBSs oferecerem um atendimento especial. Além destas atividades, a Secretaria Municipal de Saúde oferecerá cirurgias de laqueadura. Para mais informações, basta entrar em contato com a Prefeitura de Sapiranga pelo 3959-1024. Tiago e Mirlene esperavam o nascimento do filho Renato, programado para setembro deste ano. Em maio, no quinto mês de gestação, a médica deu a notícia. A criança foi diagnosticada com holoprosencefalia. Aí ela falou, ó, mãe, pai, eu tenho uma coisa para falar para vocês. Ele tem, aí falou da fissura, falou do palato aberto e que tinha uma deficiência cerebral. A gente perdeu o chão naquele momento, a gente perdeu totalmente o chão, mas onde a gente viu que a gente precisava ter forças para dar amor. Né? Em nenhum momento tivemos dúvida de nada, e sim criar forças vinda de Deus mesmo para suportar tudo isso. A holoprosencefalia se trata de uma má formação no cérebro do bebê. Dentro da barriga da mãe, ainda na fase de embrião, o órgão que vai formar o cérebro do feto se chama prosencéfalo. Nos dois primeiros meses de gestação, esse órgão se divide em dois, formando os dois hemisférios do cérebro. Mas pode acontecer de o prosencéfalo não se dividir, ou se dividir mal, o que compromete no bebê as funções motoras e mentais. O rosto também pode ter problemas de formação. Esses casos, o que acontece é que não há uma separação completa, ele vai ficar, uma parte vai ficar fusionado. E a gravidade do defeito vai depender do quanto é que isso vai ficar fusionado. Se virar uma cavidade única, não separou nada, é o tipo mais grave, que a gente chama de alobar. Se separou só a parte de trás, se a parte da frente não separou, a gente chama isso de semilobar, um pouco menos grave. E o tipo mais leve é o que a gente chama de lobar. No caso de Renato, o lábio superior da boca ficou com uma fissura. Após o nascimento, ele ficou um mês no hospital. Depois disso, recebeu alta e agora está em casa, onde parece estar mais tranquilo. O hospital era um ambiente que ele chorava bastante, né? Sim. Muito, muito. Ficamos 30 dias no hospital, eu e ela junto. E ele estava bem, bem agitado, bem nervoso. E aí depois entrou com a medicação e só o fato de estar em casa ele já ficou bem mais calmo. A doença aparece, em média, em 1 a cada 16 mil recém-nascidos. Ela não tem cura e não se sabe ainda o que causa a má divisão do cérebro. Os médicos avaliam que uma criança que nasce com esse diagnóstico não tem muita chance de sobrevivência, mas há exceções. A gravidade é que vai determinar o tempo de vida e também as anormalidades genéticas, cromossômicas e o quanto tem outras coisas alteradas. O tipo mais leve é o que a gente chama de lobar, que ele separa, ele falta só um pedacinho da separação, que é um septo ali que existe, um pouquinho no meio, está um pouquinho junto, que é o tipo mais leve. Esse pode chegar à vida adulta e ter características normais, às vezes.
Se de início veio o susto, hoje os pais de Renato não economizam na dedicação ao filho. Criaram uma página no Facebook para arrecadar doações para o menino e procuraram conselhos de outros pais de crianças com holoprosencefalia para aplicar em casa. O contato com essas outras mães foi muito importante para mim, não se sentir tão sozinha, né? E como elas fazem, né? Como foi possível lidar com essa situação, desde o diagnóstico até hoje em dia, como faz com as crianças, né? Então, como alimentar, como... A dificuldade. Como buscar uma terapia o quanto antes, a importância, né, da físio. E como lidar mesmo com a criança, da necessidade dela. Mas a receita principal para cuidar do filho, ninguém aconselhou. Eles mesmos adotaram e tem dado muito certo. E o que a gente faz diariamente, dia e noite, é dar muito amor e carinho para ele. Mercado público, lugar para comprar fruta com preço baixo. Mas por aqui, o quilo da banana custa R$ 5,00 em uma banca e R$ 6,00 na outra. Em setembro, o quilo da banana ficou 7,14% mais caro e desde o início do ano, o reajuste já é de quase 35%. É por isso que para o consumidor, a expressão preço de banana está mudando de significado. A gente compra porque era criança, né? Até obrigado. Não que queira, mas é dinheiro um quilo de banana. Na verdade, eu moro na terra da banana, onde todo mundo planta banana. Eu não pago pela banana, eu tenho banana em casa. Muito caro. Dá pra comprar? Não dá pra comprar, tem mais barato por aí. O problema é que na Ceasa já não tem banana para dar e vender como antes. A oferta diminuiu por causa da geada nos estados produtores, como Santa Catarina, São Paulo e Minas Gerais. E com isso, o preço aumentou. A caixa de 20 quilos da Caturra, que no verão custava de 12 a 15 reais, agora vale 40. Nós podemos dizer que não havendo oferta suficiente, os preços disparam. E é o que aconteceu, porém lentamente, desde junho até o momento, até outubro. Segundo o Núcleo de Pesquisas Econômicas Aplicadas da UFRGS, o preço médio da banana nos supermercados é de R$ 4,80. Em setembro do ano passado, custava R$ 3,30. Mas para o coordenador do estudo, nem sempre vale a pena substituir a fruta por outra. O consumidor tem que analisar qual é o preço da outra fruta que vai ser trocada. Se for maior do que a banana, quase que não vale a pena. Então, continuar comendo banana, mesmo que não é preço de banana. Mesmo assim, dá para economizar. A geada deixa a casca mais escura. O consumidor acaba procurando a mais clarinha, que também é mais cara. Só que esse atacadista garante: banana engorda e faz crescer, não importa a cor da casca. O fator da geada é isso aqui, ó. Como vocês estão vendo aqui, ó, ela escurece a casca da banana por causa da geada que deu. Então, por causa desse problema, a gente está buscando uma banana em Minas Gerais, Janaúba, que é essa aí, ó. Ela é clarinha, tem mais qualidade, no sabor não tem diferença nenhuma. Thank you.
Mendes Novo Hamburgo oferece atendimento personalizado com uma linha diversificada de produtos e tudo para sua comunicação visual, buscando sempre atender as necessidades de seus clientes no segmento de brindes e impressão digital com qualidade e rapidez. Para contato, ligue 51 3035 5555 ou ainda acesse o site www.brindesnh.com.br. Você sabia que bem próximo de você há uma das melhores e mais divertidas casas de festas de Canoas? Super divertido Espaço de Festas. São 3 ambientes diferentes para receber a sua festa. Espaço Kids e Teens, com muitos brinquedos e diversão garantida para a criançada. Casa da Festa Manhattan. Um ambiente seleto e requintado para sua festa de aniversário e casamento. Espaço Lounge Bar, para formaturas, festas empresariais e outras festas, com 2 ambientes, inclusive para dança. Super divertido espaço de festas. Amplo espaço, gerador de energia e segurança. Avenida Guilherme Michel, 692, bairro Rio Branco, Canoas. Telefone 3031-7000. Venha conhecer o restaurante Renascer. Pratos variados e ambiente acolhedor. Rua Oswaldo Cruz, 116, Niterói, Canoas. Reservas pelo telefone 3475-4417. Nas ruas, o que mais se vê são olhos colados no celular. Todo mundo sempre dá um jeitinho de conferir as atualizações que aparecem na tela. Tem gente que não fica um dia sem o aparelho. Nossa, sair de casa, se esquecer, volta. Independente do caminho que tiver, volta para pegar o celular. E no que é que as pessoas tanto se conectam? O WhatsApp, porque é o mais importante. E o que é que as mensagens trazem de tão importante? Foto, curiosidade, besta mesmo. Uma pesquisa divulgada hoje nesta feira de telecomunicações aqui em São Paulo analisou os hábitos de consumo de equipamentos e de serviços de tecnologia móvel em mais de 30 países, incluindo o Brasil, e revelou que somos altamente conectados. 8 em cada 10 brasileiros têm smartphone e a grande maioria usa para acessar redes sociais. 63% acessam também o e-mail pelo telefone. Boa parte fica conectada até na hora de dormir. Quase 40% checam aplicativos de conversa durante a madrugada e 28% respondem às mensagens. A pesquisa mostra ainda que quase 5 em cada 10 pessoas usam sempre ou quase sempre o celular no trabalho. Mais da metade diz que acessa o celular em frente à TV e quase a metade também usa no transporte público. Se a pesquisa mostrou que o brasileiro está conectado, a tendência é ficar ainda mais. Esse aqui, por exemplo, é o carro conectado. Aqui em cima, uma câmera vai filmando a pista e as informações vão sendo passadas aqui para essa tela. Essa tela controla todo o carro. O volume do som que a pessoa está ouvindo, controla também as condições de temperatura para manter o carro agradável, dá também para ter acesso a aplicativos e aqui dá para ouvir música e também assistir filmes. Tudo isso são as chamadas internet das coisas. É a internet que vai conectar dispositivo com dispositivo, como eletrodomésticos e eletroportáteis, permitindo que a gente controle tudo com a ponta dos dedos. Mas para funcionar bem, a internet das coisas vai precisar da internet 5G, a rede do futuro. 5G ele vai trazer vários casos de uso adicionais. Vai colocar, por exemplo, não somente a comunicação entre pessoas, mas ele vai permitir a comunicação agora entre máquinas. O câncer do Maranhão funciona há pouco mais de 2 anos e é uma referência para o estado em consultas, diagnóstico e quimioterapia de alto custo, que não é coberta pelo SUS, mas ainda não possui radioterapia. Em todo o país existem apenas 286 máquinas disponíveis para o tratamento. O déficit é de pelo menos 300 máquinas.
Minas Gerais e Rio de Janeiro, na região sudeste, aparecem com o maior número de equipamentos. Já na região norte, há estados que não possuem sequer um aparelho. Este é um dos dois únicos equipamentos de radioterapia em todo o estado do Maranhão. Uma pessoa que desse entrada hoje pelo Sistema Único de Saúde para se submeter ao tratamento teria que esperar entre 3 a 6 meses para a primeira sessão. Um desses aparelhos, chamado acelerador de partículas, atende pacientes na cidade de Imperatriz, no sudoeste do estado. O outro fica no Hospital do Câncer Aldenor Abelo, pioneiro no estado no tratamento da doença. Filantrópico precisa de doações para se manter. A verba do SUS não é suficiente. O aparelho, que deveria funcionar no máximo 18 horas por dia, atende 23 horas. Isso porque para uma hora para manutenção. O hospital realiza o diagnóstico de mais de 3.500 casos de câncer por ano. Muitos desses pacientes vêm do interior e até de outros estados. Em 2012, o Ministério da Saúde chegou a anunciar um plano de expansão da radioterapia no Sistema Único de Saúde, com a distribuição de 80 equipamentos e até a construção de uma fábrica no Brasil. O relatório tem notícias boas e ruins. A melhor é que a justiça julgou mais casos do que recebeu no ano passado. Foi a primeira vez que isso aconteceu desde 2010. O problema é que o estoque de processos que ainda não foram julgados é de quase 74 milhões. Um deles é o do Mylen, que tenta uma conciliação. Ele fez uma compra pela internet, mas só recebeu uma parte do produto. Eu demorei mais de 4 meses para ter uma audiência marcada. Então, mais de 4 meses para uma primeira audiência de conciliação. A audiência de conciliação, quando ela é frustrada, demora mais 3 meses para você ter a demanda realmente avaliada pelo juiz. Então, realmente não se efetiva aquilo que a gente precisa, né? Que é uma justiça que se faça presente, que dê um retorno ao cidadão, que é uma justiça muito cara e que no dia a dia a gente não vê esse retorno, né? E olha que a conciliação é uma das apostas da justiça para diminuir a lentidão. Na média, 11% dos conflitos são resolvidos por acordo. O índice sobe na Justiça do Trabalho, 25%. O número de ações ajuizadas no Brasil é extraordinário para qualquer país do mundo. Não é? Agora precisamos encontrar soluções criativas e, sem sombra de dúvidas, a conciliação é um caminho extremamente importante no qual se tem buscado investir, inclusive com a utilização de meios eletrônicos para facilitar o contato e o entendimento entre as partes. A principal conclusão do estudo é que a justiça brasileira continua lenta. A média para finalizar um processo é de mais de 7 anos na Justiça Federal e de quase 9 anos na Justiça Estadual. E o gargalo é a execução da sentença, ou seja, cumprir a decisão do juiz. Enquanto isso, as cadeias do país seguem cheias. O Brasil tem hoje mais de 620 mil presos. Mais de 280 mil começaram a cumprir pena no ano passado. As penas alternativas têm baixa adesão. Não significam nem 40% das sentenças. Segundo o governo brasileiro, as negociações para o Acordo de Cooperação e Facilitação de Investimentos foram concluídas com a reunião em Goa, na Índia. A expectativa é de que empresas brasileiras tenham melhores condições para atuar no mercado indiano e vice-versa. E ampliará, naturalmente, este acordo, a segurança jurídica para os investidores. Brasil e Índia já são importantes parceiros comerciais no contexto da América Latina e da Ásia. Mas para o governo brasileiro, há ainda muito potencial a ser explorado. O ministro da Agricultura, Blairo Maggi, criticou o protecionismo da Índia. A Índia, que quer o Brasil como um parceiro estratégico, precisa retirar as barreiras fitossanitárias que aí estão colocadas, porque elas não existem. O que existe é a política de não querer importar ou dar preferência a um outro país que não seja o Brasil. O primeiro-ministro entendeu isso, disse que vai fazer as gestões políticas necessárias e vamos ver se o Brasil consegue ampliar o seu mercado de alimentos para a Índia, já que ela é uma grande importadora de alimentos. Os dois países assinaram acordos em áreas como pesquisa agrícola e agropecuária e regulação de medicamentos. O primeiro-ministro indiano disse incentivar a atuação de empresas brasileiras na Índia e a criação de parcerias de longo prazo.
O encontro bilateral aconteceu no contexto da Cúpula dos BRICS, o bloco de economias emergentes formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Hoje, Temer seguiu para o Japão, onde ficará até quinta-feira, também para discutir acordos comerciais. O governo russo, aliado do presidente sírio Bashar al-Assad, disse que um cessar-fogo de 8 horas foi marcado para esta quinta-feira. A medida é para retirar doentes e feridos e para que os civis possam se deslocar livremente. Mas a Rússia recusou uma pausa mais longa, como pediram os governos ocidentais. Para o país, isso daria aos rebeldes islâmicos uma oportunidade para se reorganizarem. Hoje, 14 pessoas de uma mesma família morreram durante bombardeios em Alepo. O grupo de defesa civil, conhecido como Capacetes Brancos, disse que jatos russos foram os responsáveis. O Observatório Sírio dos Direitos Humanos afirma que 448 pessoas já morreram em Alepo desde o colapso, no fim do mês passado, de um cessar-fogo bancado por Rússia e Estados Unidos. Dentre as vítimas, 82 eram crianças.